da poca vichita va bene. Si tu la parla mi è americano. Quando si fa l'amore sotto la luna, come da bene in cave di I love you. Papa l'americano. Rock and roll,
gak ujung. Oh, gitu bahasa Ladang. Wah, tadi yang Ladang. Gitu bahasa. Ladang. Vai, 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 vai.
falar com o médico quando ele vai te ligar. Ele não te ligou, não? Eu também tenho que continuar escrevendo aqui. Eu não tava seguindo, eu falei, chega aqui, eu tava te avisar. Vai completar que não tem muito. Segura, cara, segura. Isso. Ah, cara, segura a bola, segura. Toca a perna.